Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais vídeo pra vocês. Dessa vez eu vou aqui de Michael Myers. Sim, um videozinho com ele finalmente, nunca mais trouxe ele aqui no canal também. E trouxe um videozinho insano com uma build maravilhosa que eu já vou explicar pra você como é que tá funcionando. Basicamente esse killer ele tem várias funções, certo? Ele pode funcionar de tal maneira, dependendo da build e do addon que você usar nele. Então esse killer é uma caixinha de surpresa dependendo da build que o cara usa. E eu tô aqui com essa build, tá bom? Que é a buildzinha que eu usei pra esse vídeo. Na primeira partida eu usei o barbecue, mas foi meio que inútil, vocês vão entender porquê. Então eu vou explicar a build que funciona certinho pra esses addons aí, fechou, mano? Essa build consiste no Hex Ruin, que basicamente quando o cara toca no gerador e larga o gerador, o gerador automaticamente fica regredindo. Então se alguém não estiver fazendo o gerador, ele vai ficar regredindo até voltar pro zero. Mas é um totem, caso achem um totem, destruam um totem, acabou o efeito do perk, vira inútil. Tá bom, mas caso não achem um totem, esse perk pode servir muito bem, velho. Aqui eu vou com o Monitor Abuse, tá bom, pra diminuir o meu raio de terror, certo? Acho que pode funcionar bem. Vocês já vão entender por que, que pode funcionar bem esse perkzinho pra ele. Então eu usei ele dessa vez, fechou, mano? Aqui eu vou com Play With Your Food, tá bom? Que basicamente, quando eu entro numa chase com a minha obsessão e perco essa chase, que uma hora se você sair de perto do cara, a chase acaba para a musiquinha. Nessa hora que é para a musiquinha, quer dizer que você ganhou uma stack. E aí tem um total de 3 stacks, eu fico mais rápido a cada stack que eu vou ganhando, certo? Então, ficar mais rápido na situação dessas partidas foi muito importante, velho. E aqui eu vou com o Mambuzo para pular a janela 15% mais rápido e ela fica bloqueada por 16 segundos, então eu meio que consegui bloquear o cara, deixar ele sem opção de fugir de mim, fechou? Tá aqui o segredo do videozinho, o porquê dessa build inteira, esse addon aqui. Basicamente, quando eu chego, eu vou resumir pra vocês, tá bom? Basicamente, quando eu chego no level 3, eu consigo matar o Survivor. E depois que eu mato o Survivor, ao invés de ficar no level 3, eu vou e acabo o level 3, eu vou ter que pegar o level 3 de novo, tá bom? Basicamente, toda vez que eu pegar o level 3, eu vou poder chegar em alguém e simplesmente matar. Precisa nem enganchar nenhuma vez. Eu pego e mato, mano, o cara. Simplesmente isso, velho. O Bambuzo é bom pra bloquear a janela do cara ficar encurralado e eu conseguir matar ele. O Mantra Abuse é pra eu chegar sem ele perceber, com o Roger ter roubado e conseguir matar ele. O Play Fair Food é pra poder ficar mais rápido e conseguir matar o cara melhor. E o Arruinar é pra não tomar muito gerador. Então, tudo baseado nesse addon aí, funciona muito bem. Obviamente, demora mais pra pegar o level 3. Mas quando pega, meu amigo, é só chegar perto do cara, GG, mano. E aqui eu vou com o J. Myers Memorial, basicamente pra poder stalkear mais rápido, né? Quanto mais rápido eu pegar o level 3, melhor. Então eu tô usando esse addonzinho justamente pra isso. Fechou, mano? Então é isso, gente. Bora pras partidas. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Vamos ver se essa build vai dar certo. É uma build meio improvável, mas pode ser que dê muito certo, velho. Só bora, mano. Esse mapinha aqui, ele é até bom pra stalkear. Pra me esconder, não. Mas pra eu stalkear, sim, velho. Então só bora, mano. Tentar achar os caras muito rápido, velho. Já tem gente aqui, já. Ela não tá me vendo. Isso é perfeito demais, velho. Se pau, eu consigo dar um cast nela. Vamos ver, velho. Não, ela já vazou, filho. As duas já me viram, mano. Elas não são loucas, né, velho? Você já consegue matar alguém, tipo, muito rápido. Imagina que doideira, velho. Consegui já matar alguém, mano. Eu vou tentar stalkear essa mina o mais rápido possível, velho. Tanto que eu consegui, mano. Tentar pegar o level 3 muito rápido e já consegui matar alguém. Mas não é uma tarefa muito fácil, não. Ah, ela ficou aqui, perfeito. Bom, tem um cara ali dentro também. Eu consigo stalkear ele, porque ele meio que tá preso ali dentro. Isso é muito bom. Tá, ela vazou. Ela quis sair de mim o máximo que ela conseguisse, mano. Agora eu vou vir aqui, que obviamente tem alguém aqui dentro, mano. Entrou no armário? Não, tá aqui. Beitada. Quero conseguir estocar o máximo que eu conseguir, mano. Só bora, o máximo que eu puder, no caso. Beleza. Agora bora, ela vai pular. De novo. Falta pouco, falta pouco, falta pouco, mano. Falta pouquinho, falta pouquinho. Bora. Quase 9-9, quase 9-9. Tomei 2 gens, ok. 9-9, mano. Ela tentou me bagulhar. Mas eu sei o caminho. Ok. Ah, droga. Calma, eu vou conseguir matar ela. Eu vou conseguir matar ela, velho. Eu vou conseguir, mano.
Ela vai andar pela janela agora e ela tá morta, velho. Tá morta. Que isso? Eu tô matando quem, velho? Eu tô matando quem, mano? Ó, a Feng minha ali já. Eu vou matar ela e já vou correr na Feng, velho. Toma, amiguinha. Nem dei hit, velho. Só morreu, mano. Só morreu, velho. Ah, ela é obsessão. Perfeito, velho. Agora eu vou tentar pegar os stacks nela pra conseguir ficar, tipo, super rápido, tá ligado? Ok, peguei uma stackzinha já. Stalkei ela bastante. Vou chegar nela de novo. Porque eu super rápido, dificilmente o cara vai conseguir fugir do meu level 3, tá ligado? Tentar entrar em chase de novo pra logo já perder a stack, mano. Beleza? Que eu vou stalkeando ela aqui, mano. Que aí eu vou ficar lerda e ela vai conseguir... Vou conseguir perder a chase com ela. 9-9, mano. 9-9. Que isso, mano? Agora sai de novo. Agora volta nela. Beleza. O que, que ela tá fazendo, mano? What? Ok, tamo com duas stacks e já matamos a obsessão. Isso é bom, velho. Isso é bom, mano. Ela deu muito mole. Não entendi o que ela quis fazer, mano. Mas ok, os geradores voando, né, velho? Voandaço, mano. Você tá doido? Bom, beleza. Matamos dois já, velho. Você tá doido, mano. Eu acho que eu nunca tinha usado esse addon na minha vida. Viu pra você, mano? Acho que eu nunca tinha usado, velho. Ok. Ela achou que eu ia pra lá, então ela foi reta. Ela mandou bem aqui. Eu acho que nela eu não vou conseguir pegar o level 3, não. Acho que nem nela, nem na Nancy. Eu acho que acabou já. Eu não vou conseguir mais matar ninguém, velho. Só que eu tô com dois stack, mano. Ah, acho que na Nancy eu consigo sim. Juntar as duas eu acho que eu consigo, hein, mano. Ela vai acabar o game, mas não vai mudar nada, na real. Ela vai querer acabar? Não, ela vazou tremendo, velho. Ela foi muito embora, mano. Ok, tentar pegar ela ao máximo. Será que eu consigo matar mais um ainda? Será que eu consigo mais um level 3, mano? Não, na Nia eu não consigo. Na Nancy eu acho que também não consigo, mano. Isso é triste, velho. Bom, eu vou voltar aqui e vou ficar na Nia então, velho. É o jeito. Eu ia ser um Starhatch. Ela acabou o gen na minha cara, babaculíssima. Eu tô com duas stacks, então eu chego nela muito mais rápido do que ela espera. Ainda tô com Bloodlust, então eu chego nela, tipo, muito rápido, velho. Muito rápido, mano. Ok, já vou dar a voltinha aqui, pode crer. Pena que eu não tô 9-9, velho, senão ia ser nice demais. Bom, ok. Hitzone nela então normal é o jeito, né? É a vida, mano. É a vida. Fazer o quê? Espero que a Nancy não acabe o gen ainda, mano. Ok, ela vai querer me lopar aqui? É, aqui ela tá morta. Ela vai dar low vault? Não. Eu vou dead rage pra lá. A Nancy tá aqui, mano. Ela tá quase acabando já. Ok, não vai conseguir, miguinha. Not today. Pena que não deu pra pegar de novo o level 3, mano. Droga. Vou pegar a Nia então. E aí vou na Nancy GG, mano. Ganhamos, velho. Deu bom. Deu bom, mano. Deu bom pra caralho. Se ela acabar o gen lá, ela vai abrir a porta e ela vai morrer de qualquer forma, mano. Ok, primeira enganchada. E eu tô com barbecue, velho. Eu sou uma lenda. Eu esqueci de tirar barbecue, viu, mano? Ok, ela vai conseguir salvar agora. Triste vida, mano. Ok. Então, eu vou matar ela e daí eu vou conseguir abrir a hatch, fechar a hatch lá depois e GG, mano. Então, bora. Ou só pegar a Nia mesmo, velho. Se pá, nem você vai se matar agora. Cadê a Nia, mano? Where's the Nia, man? Ela correu pra cá. Ela correu lá, tá lá no gerador. Será que a Nancy tem deliverance pra ela tá fazendo no gerador? Não entendi, mano. Eu vou só reto pra cá mesmo, velho. Ok. Dead hard. Daí toma. Vamos ver se ela não vai ter o decisive strike, man. GG, mano. Haha, ganhamos. Caralho, deu bom demais, velho. GG, mano. Ok, bora lá. Bora lá, velho. Mapinha, como eu já disse, né? O melhor mapa para Survivor, mano. Meu top tá num lugar horrível, então eles já vão achar em 2 segundos. Não tá perto de gen, mas tá, tipo, bem visível. Então, dá no mesmo, né, velho? Tem um cara aqui? Não, acho que é o mesmo que eu ouvi. Bom, eu tô com o Ruin. O Ruin vai dar aquela ajudinha. E a polícia, mano. Meu Deus do céu. Caramba, mas passa até as pembas quando eu tô gravando. É empresa no negócio. Vem cá, amiguinha. Agora eu tô pito também, velho. Ok, já tô. Não, já tô tranquilo. Já tô tranquilo. Mano, eu acho que tinha alguém com ela, mas eu acho que também não tinha, velho. Não, não tinha ninguém com ela, não. Acabaram de ir lá, então quando vocês os três pra lá e ela aqui, mano. Eles não sabem quem é o mais ainda, a não ser que eles tenham estrangeiro em cal, né, velho? Bom, agora eles sabem quem é o mais. Bora, amiguinha. Vou dar um hitzinho nela, só, né? Só pra ser despretensioso, já vou perder a chase nela mesmo, então já deixa um bagulhinho lá pra eles não desconfiarem de nada.
que eu tô com esse addon, tá ligado? Conferem de nada, velho. Peguei a primeira stack. Vou pular aqui. Hello, amiguinho. Tem outro cara aqui já rushandão também, só bora. Tacou a pallet, o cara é uma lenda. Ok. Stalkei, mano. Beleza. Quebrar essa paletezinha aqui. E agora eu vou, acho que eu vou na Laura, porque a Laura eu não consegui stalkear muito não, velho. Eu queria na real a Meg pra conseguir pegar mais stack, mano. Porque eu não pretendo dar hit em mais ninguém, tá ligado? Mas ok, mano. Stalkeia. Ela vai camperar a pallet. Vai stalkear mais ainda. Quebra a paletezinha, só bora. Uou, o meu Ruin não vai funcionar por muito tempo não, velho. Eu tava achando que era Devour, velho. Eu tô tão acostumado a usar Devour que eu tava achando que era Devour. Fica eu pular. Vídeo pra cá. Pula de novo agora. Ah, não. Ela tinha caído no primeiro bait que eu dei. Bom, ok. Ui. 9-9-9-9. 9-9, velho. Bora. Bora. Ui, agora tá 9-9. Agora eu acho que eu vou no gerador. Não vou ficar nela não, velho. Eu vou no gen, mano, que eu quero pegar a Meg, velho. Ok, você, minha amiguinha. Você vai ser a primeira morte. Bora. Beleza. Aí já sai da chase dela. Bora. É arriscado essa perma porque eu posso tomar 16 gerador por segundo por causa disso. Que eu cago pro gerador fazendo isso, tá ligado? Ué, ok. E ela saiu do totem, eu acho que o monitor abuse agora que serviu. De novo, com dois stacks, mas tá valendo, velho. Já vale muito a pena, mano. Só bora. O monitor abuse agora me ajudou demais, ela não esperava eu ficar nela. Que perfeição, velho, só bora, mano. E tem um cara aqui em cima agora, dois stacks, ok, mano. Eu aceito, dois stacks eu aceito, igual a última, mano. Ninguém no meu ruin ainda. Eu tô ouvindo alguém por aqui. Não, eu tô me ouvindo, velho. Eu sou uma lenda. Ela tava aqui, sim. Eu sou um deus, velho. Bom, ok. Ela, eu nem cheguei a stalkear, né? É, nem cheguei. Nice. Mais uma nela, então só bora, velho. Só bora, mano. Ela vai camperar a pallet. Eu vou dar a volta. Ok. Beleza. Stalkear, mano. Vamos pegar bagulhinho nela, velho. Vamos pegar bagulhinho nela. E o Ruin tá dando aquela ajudinha, né, mano? O cara sai do gerador, ele fica regredindo. Então me ajuda demais pra não tomar gerador, mano. Melhor do que o barbecue que eu botei na última partida. Eu sou uma lenda, velho. Eu sou uma lenda botando barbecue na última partida, velho. Ok. Tomei mais um gen. E agora ela tá morta. Só preciso chegar muito perto dela. E aí, mata. Nice. Se tu errar, tu dá o hit ao invés de matar. Aí é triste, mano. Nice demais, velho. Só bora. Nossa, você tá bugado. Um pouquinho bugado, hein. Nata tem. Não. Bom, eles acabaram o gerador aqui. Acabaram mais um lá, ok, bem rápido, nossa, e não acharam meu ruin, isso é maravilhoso, velho. Isso é incredible. Incredible. Bom, eles acabaram o gerador aqui, então eles vão estar por aqui. Eu não sei se eu vou conseguir stalkear mais alguém agora pra matar já, tá ligado? Eu tô bem rapidão, mano. Duas stacks dá uma diferença do caralho nessa velocidade com o Mar, mano. Minha nossa senhora. Bom, eu vou olhar o armário, vai, a única opção. É. O cara acabou o gerador e simplesmente sumiu. Então eu vou ignorar ele e vou no... Achei. Será que eu consigo bigolhar ela? A outra aqui também, ó. Achei as duas, do nada, velho. Não, eu não vou conseguir bigolhar elas, não. Muito difícil. Tentar bigolhar a Jane. Sim, bigolhar. Não me irrita, não. Deixa meu vocabulário. Maravilhoso. Ok. Agora eu vou sair dela e vou tentar ir lá na Laure, mas eu acho que eu não vou mais conseguir pegar o level 3, não. Acho que eu só consigo pegar duas vezes, mano. Triste vida, velho. Muito triste. Bom, vou tentar seguir ela aqui, vai. Cadê? Agora é só matar os caras que já tem menos dois na partida, mano. É, eu não vou conseguir definitivamente. Ela já tá vermelhona já. Ah, droga. Foi só pra tentar, que eu nunca uso esse addon, mano. Então não sei a outra morta ali. Mas basicamente, pra jogar com esse addon é só fazendo isso mesmo, velho. Que aí dá bom. Eu consegui jogar da forma perfeita. É, não dá, não. Agora é só bater mesmo e ser feliz, mano. Vou voltar aqui nessa gene, mano, que eu não sou bobo. Meu Deus, ela pulou de diagonal. E aí, amiguinha? Só bora, velho. Quebrar essa palete aqui, né, que já tá enchendo o saco essa merda, meu irmão. As duas subiram aqui. Será que elas ficaram lá em cima e foi-se, mano? E Freud-se? Não, elas desceram, pode crer. É, agora é só chegar na LGG. Basicamente, a build deu certo, mano. Perfeito, velho. Você tá doido, mano. É muito bom usar isso aqui. Eu nunca tinha usado, sabia? Nunca tinha usado essa buildzinha, velho. Com esse addon, nunca tinha usado, mano. Ela mesma já gastou essa pallet, então ela é uma lenda. E agora vai morrer por causa disso. E agora eu pulo aqui, dou o bambuzo, não, ela não tem mais nenhum refúgio. Daí depois sai na Jane, esperar da charge dela. Pelo visto não tem, então. Agora só vamos na Jane pra não dar chance dela pegar a hatch, né, mano? Sai fora o negócio de hatch, velho. Você tá louco, mano.
Você tá dojo, parceiro. Só correr nela, mano. Cadê essa pema? Ela vai subir? Ela subiu, mano. Ah, não. Ela muito subiu, né? Achei que ela ia pegar a janela, pelo visto não. Ela tá correndo por lá. GG, mano. Nice, carai. Ah, o outro levantou no, no barbecue. É ótimo, né? No Unbreakable, velho. Maga! Maga! Ok, velho. Já consigo ver ela daqui? Não. Ah. Ela se rilou. Agora é que ela vai andar. Tá lá, tá lá. Vambora. Vambora chegar nessa mina, mano. Vai se esconder de mim, não. Tu sai fora, velho. Vem cá, mano. Negócio de ficar se rilando, não, velho. Ela tá aqui escondidinha, mano. Será que eu consigo achar ela, velho? Ela vai se esconder muito, mano. Eu acho que ela vai permanecer por aqui mesmo, velho. Caralho, ela já salvou a mina. Que isso, mano? What? Como assim, velho? Eu nem fiquei muito tempo ali procurando. Ela já tava lá em cima salvando, velho. Caralho, mano. Você tá doido, meu irmão. Bom, vou dar a volta por aqui e só pegar ela agora, mano. Não tem erro, velho. Não tem erro, meu irmão. Vambora. Pena que ela se rilou, né? Agora vai dar mais trabalho. Eita, as duas aqui? Perfeito. Ela foi pra jungle gym mesmo, né? Cortar pra cá, né? Ela só foi retão. Vem cá, amiguinha. Não me irrita no negócio de unbreakable, não, velho. Já tô morta, aceita a tua morte, mano. Tem que aceitar a morte, olha aí, velho. Senão fica complicado essa vida, sabe, mano? É uma coisa horrível. Vem cá, amiguinha. Oh, pemba. Agora, cadê a Jane agora? Cadê a Jane? Vai salvar a Laura agora, Jane. Eu não duvido é nada, mano. Quer ver? Quer ver? Quer ver como é que a Jane tá aqui, mano? Essa sapeca. Desculpa, eu xinguei muito pesado agora, velho. Ok, então é isso, mano. Basicamente, então a mina morreu no gancho e a outra foi e pegou a hatch, velho. A mina se matou lá e GG, mano. Mas tá aí, buildzinha funcionando muito bem, tô acabando fazendo quase ponto nenhum com isso, mas ela funciona bem, deu pra fazer direitinho o que eu queria. E espero que vocês tenham gostado, fechou, mano? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.